Oi, queridos e queridas, bom dia. Agora é de manhã e antes de eu começar o vídeo, quem está chegando agora seja muito bem-vindo. Já inscrito no meu canal já é bem-vindo. E não esquece de compartilhar, curtir o vídeo da Kátia Chicozinha. Minhas queridas, eu acordei mais tarde um tiquinho, o sol já está quente. Tô até abri o vitro ali e deixei. E ontem choveu muito, ontem de noite. E vou filmar um pouquinho do meu dia para vocês. Não vou filmar muito, arrumando muita coisa, não. Porque, ai, eu ando assim, sabe, muito cansada. Porque o Marcelino anda dormindo muito pouco e eu também estou dormindo muito pouco. Mas eu vou dar uma limpada nessa casinha todinha, minhas queridas. Dar uma arrumadinha aqui. Eu já deixei aqui, ó. Aqui a cozinha sem vazia, mas eu ainda tenho que limpar a poeira. Deixei aqui mais ou menos arrumadinha, assim, só para ficar mais fácil para mim. Mas eu ainda tenho que limpar a poeira, limpar a mesa. Não deixei nada de vazia na mesa, para ficar mais fácil para mim limpar, minhas queridas. Porque, assim, porque minha vida tá uma correria. E Deus tá me abençoando muito. Eu agradeço cada um de coração pelas mensagens no Facebook, no Instagram. Eu recebi muita mensagem, muita, que eu nem dou conta de ler. Nossa, como eu tenho pessoas que eu nem conheço, que me amam, que gostam de mim. Eu sou muito feliz, só tenho que agradecer a Deus e vocês pelo carinho, pela a sinceridade comigo. E eu, que eu der conta de arrumar, minhas queridas, eu vou arrumando um pouco. Eu ando assim muito mole, sabe? Para arrumar os trem. Tô tentando arrumar de pouquinho. Um dia eu lavo a área, outro dia eu limpo aqui dentro. Eu tô fazendo isso aí. Outro dia eu lavo o banheiro. De minha vez eu dava conta de arrumar tudo uma vez. Hoje eu já não dou conta mais. Eu vou arrumando meus trens de prestação. Mas tá bom. É a vida, é a realidade. Então, minhas queridas, eu vou arrumando um pouquinho de trem. Cada trenzinho que eu formar é meu dia, tá? É o que eu faço um pouquinho do meu dia. Eu não vou mostrar tudo que eu tenho que fazer, não. Porque, minhas queridas, se eu for mostrar tudo que eu tenho que fazer, é trem demais, sabe? Então, eu vou mostrar só uns pouquinhos. Mas se eu não mostrar tudo hoje, eu mostro no outro vídeo. E então, assim vai. Então, minhas queridas, vamos comigo. Porque eu vou colocar um pouquinho de feijão cozinhar. Eu vou limpar essa casa. Eu tenho roupa para pôr na máquina. Eu tenho que lavar banheiro. Eu tenho que aguar a planta. Tratar dos cachorrinhos. Fazer almoço. Aí vai. Mas eu vou mostrando um pouquinho de cada. Então, agora, hoje eu tô chicozinha, caminho de novo. Então bora comigo que eu vou arrumar e vocês vão acompanhar. E não esquece de inscrever no canal da Amília, tá? Eu tô deixando o link do canal dela debaixo dos meus. Então agora eu vou começar e vocês vão ver arrumar um pouquinho dos meus trem, tá? Já limpei aqui já tinha limpado o poeiro dos trem. Então aqui, minhas queridas, tá tudo limpinho, lavei a casinha tudo cheirosinho, ó. Tão bom quanto tá tudo limpinho, né? Lavei aqui tudo, ó, limpei o poeiro tudo arrumadinho, ó, tudo arrumadinho. Agora eu vou passar lá pra copa. Aí eu dei uma minimizadinha. Até eu dar uma organizadinha aqui. Porque se eu for rapar tudo primeiro, ia demorar demais.
E hoje eu tenho que passar roupa ainda. Eu tenho que dar organizado mais nos meus trenzinhos aqui. Porque vocês viram falando pra vocês no outro vídeo que tinha uns dinheiros que eu não limpava aqui em casa. Mas agora Deus abençoou. Eu falei que eu ia só passar pano, minhas queridas, mas eu resolvi. Eu fiz foi jogar água. Como tinha uns dinheiros que eu não limpava, eu falei, ah não, não vou só jogar água não, porque tá sujo, minhas queridas. Se eu ficar só jogando água, eu vou caçar o pano ali. Aí, se eu ficar só jogando água, não ia sair a sujeira. Eu falei, não, vou jogar água. Eu lavei os cômodos tudinho, os quartos, a sala. Só ficou aqui. Ontem de tardezinho eu lavei a área. Aí hoje eu falei, não, não vou lavar área não. Vou só dar uma arrumadinha aqui. Eu vou lhe pegar o pano e já volto. Aí eu fui lá caçar o pano, porque eu já limpei as cadeiras. Mas eu parece que se eu limpar a casa e eu não der uma limpadinha... Snow! Eu tô olhando ali, minhas queridas, porque é eu limpar na casa e olhando o Red Snow. É desse jeito. Vou colocar minha moringuinha aqui. Agora eu vou descer as cadeiras pra mim pegar e forrar. Já tinha tirado poeira. Isso aqui é o cavalinho que é escora a porta aqui do banheiro. Igual eu falei pra vocês, eu passei pano em tudo, nas cadeiras. Mas parece que se eu descer os trem, eu já tinha limpado aqui, minhas queridas, a mesa, adiantei. Como eu falei pra vocês que minha vida tá um pouquinho meio corrida, eu vou dando uma adiantadinha aqui, minhas queridas, na casa, né? O vídeo não ficar muito grande. O vídeo fica grande demais. Aqui eu já tinha passado até o verde aqui, tudinho, no forro. Isso aqui é uma plantinha que eu gosto demais, vocês sabem. Que eu amo planta. Vou pegar outra cadeira. Eu pus ela aqui, minhas queridas. Então eu vou pegar ela. Agora eu vou pôr os forros da cadeira, porque assim, eu gosto de ir limpando e já arrumando. Não sei se vocês é igual eu. Eu gosto, tipo assim, de ir limpando. Ó, já lavei tudo. Limpei poeira aqui em cima da geladeira. Minhas queridas, limpei poeira de tudo pra ir adiantando. Agora o que que eu vou fazer? Vou colocar vocês aqui. Pra vocês verem eu arrumando aqui. Deixa eu ver se tá gravando. Tá, Catinha Chicozinha, tá gravando. Meu paninho tá precisando de poeira aqui boa. Deixa eu chegar a mesa mais pra cá um pouquinho, minhas queridas. Que eu gosto dela mais pra lá um tiquinho. Porque fica muito apertado aqui. Pera aí. É porque eu rasto tudo pra limpar. Não sei se vocês é igual eu. Eu faço isso. Aí, eu limpei esse plástico aqui todinho com veja. Tá limpinho. Agora, o que, que eu vou fazer? Vou pegar as capas e já vou colocar. Como esse jogo é só de um lado, tá vendo? Então, eu coloco assim. Eu tenho um jogo de dois lados, vocês sabem, né? Que eu tenho um jogo de dois lados. Nesse trem, vocês acreditam que eu tava arrumando os trem aqui, lavando a casa. Quando é fé, o botãozinho aqui da minha bermuda, eu tava limpando a casa, o botãozinho, pum! Sumiu e tá sem botãozinho, mas não tá mostrando nada. Aí eu falei assim, não, eu vou continuar arrumando meus trens em si mesmo. Já que não tá mostrando, eu vou continuar arrumando. Aí, vou colocar a outra aqui, porque é assim mesmo. Aí tá apertadinho, ó. Tá vendo? O botãozinho que sumiu, minhas queridas, ó. Mas vai ficar assim mesmo. Tá bom, tô em casa. Eu tava limpando casa quando ele pulou longe. Então, é minha realidade, né? Porque eu gosto de pôr avental, mas meu avental, eu sumi ele, sabe? Ele ficou numa caixinha e eu cacei ele onde que eu achei ele. Aí eu falei, ah, mas agora eu vou ter que dar uma lavadinha nele pra usar. Porque eu moio muito, eu gosto mais de avental, porque eu moio muito. Aí eu pensei, ah, ainda tem que lavar o banheiro, que o banheiro até agora eu não lavei. E vou ver se eu lavo ainda, tem vazia pra mim lavar ainda. Vou lavar o banheiro ainda, porque eu não gosto, vocês sabem que eu não gosto de banheiro sujo. Eu gosto do banheiro limpo, então. Até o banheiro, minhas queridas, eu não tava tendo tempo de lavar, pensa. Fiquei um dia sem lavar o banheiro e já achei que era demais. Mas é a vida. Então, agora eu vou terminar aqui de forrar. Pera aí. Deixa eu abaixar um tiquinho aqui pra vocês verem, né? Senão vocês não veem, né? Aí, vou colocar essa aqui,
Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou lavar o banheiro. Ah, primeiro eu vou enxugar a área ali, né? Onde eu molhei. Aí, minhas queridas. Tá vendo? Aí, ó. Aqui já limpei. Vou mostrar pra vocês direitinho. Que aqui eu já arrumei, ó. Então, já dei uma arrumada na casa. Coloquei essa plantinha aqui, ó. Já limpei aqui tudo. Não sei como é que eu consegui, minhas queridas, mas consegui. Limpei tudo. Bati o espanadorzinho assim, porque tareadinho, só eu que mexo, não precisa ficar areando demais. Limpei aqui tudo, limpei aqui tudo, ali na sala, na copa, né? Eu limpei tudo, limpei esses vidros, limpei tudo, minhas queridas. O freezer aqui em cima, limpei ali, tudo limpinho. Aí limpei aqui também, eu tenho que pôr meu chapéuzinho, que eu lavei ele, eu tenho que arrumar ele pra pôr ele aqui, depois que eu pôr ele eu vou mostrar. Então, limpei aqui tudo, tá tudo chicosinho, igualzinho a Katia Chicosinha. Então, aqui já tá tudo arrumadinho. Arrumei essa cestinha, que é o resto dos alimentinhos, eu tô pondo aqui, tá ficando chique, né, minhas queridas? Tá vendo o resto das comidinhas, eu tô pondo nesse cestinho, que é forradinho. Então, tá tudo limpinho, as minhas cabacinhas, então tá tudo limpinho. Aqui, vocês viram agora, acabei de arrumar aqui tudo, tá tudo limpinho. Agora, meu lustre aqui, minhas queridas, eu falei pra vocês que eu ia arrumar ele, até hoje eu não consegui limpar. Arrumar não, limpar. Nossa, tem que dar uma limpadinha nele. Faz dias que eu não limpo. Limpei aqui tudo, freezer. Então, tapete, vocês sabem que eu não vou pôr. Aqui, no meu carregador do meu celular, eu ponho aqui, que eu ponho meu celular aqui, porque eu fico com medo de esquentar. Então, aqui tá tudo arrumadinho. Oh, meu Deus, hoje é 22, Catinho Chicozinha. Meu tempo é tão curto que eu esqueço até, minhas queridas, de colocar a data. Deixa eu ver, hoje é 22. Cadê o 2 aqui? Hoje é 22. E a Catinha Chicozinha não esquece de pôr a data. Então, hoje é 22, minhas queridas, de fevereiro ou janeiro? Meu Deus, agora vocês acreditam que eu esqueci se é de fevereiro ou janeiro? Eu acho que é janeiro, né? Ai, não, depois eu olho que agora eu esqueci. E eu já limpei aqui a minha praquinha do YouTube, eu já limpei ela. Que a Catinha Chicozinha tem a praquinha dela do YouTube. E se Deus abençoar, eu vou pegar as outras em nome de Jesus. E vocês vão me ajudar, vocês que me amam. Mas isso aí, a hora que Deus quiser, eu pego. Tá bom, né, minhas queridas? Quando Deus quer, acontece. E eu espero acontecer quando Deus quiser. Aí, minhas queridas, limpei aqui. Aqui é meu barzinho de bebida. Esse livrinho foi eu que ganhei. Olha que chicozinho. Deu certinho. Aí eu coloquei ele aqui para enfeitar. É que chegou a menina ali chamando, mas foi rapidinho. E aqui, minhas queridas, eu tava conversando. Aqui é o. Tá vendo, minhas queridas? Depois eu esqueço o que eu tô falando, mas é assim mesmo. Então, esse livrinho foi eu que ganhei. Tá aqui, ó. Eu ponho ele de cá. A gente, aí chega a gente, lógico que a gente tem que atender, né? Depois eu esqueço o que que é, minhas queridas. Aqui tá arrumadinho, aqui, tudo chicosinho. Ai, minhas queridas, quando eu termino de arrumar minha casinha, nossa, eu fico tão feliz, sabe? Porque é tão bom a gente ficar num lugar assim limpinho, os trenzinhos tão simplesinho, tudo que eu fiz com amor e carinho, sabe? Então, eu fico muito feliz de ter meus trenzinhos arrumadinhos. Ai, eu tô aprendendo a bordar. Eu vou mostrar pra vocês que os pedacinhos que eu já bordei, viu? Tá vendo? Ninguém quis me ensinar, aprendi sozinha. Deus me ensinou. Porque é assim mesmo. Quando a gente precisa, ninguém ajuda. Mas é assim mesmo. Mas Deus ajuda. Aqui eu já pus, limpei aqui tudinho, minhas queridas, ó. Tá tudo limpinho. Aqui. Agora eu tenho que limpar esses quadros aqui todinho. Ah, vocês estavam me perguntando quem que é essa menininha aqui, ó. Tá vendo? Ali é o Wallace e o Clever e o Wallace, meu filho. Esse aqui é o Marcelino. Aqui é eu. Viu, minhas queridas? Aqui, ó. Marcelino. Eu pensava que quando eu tivesse uma filha mulher, ela ia ser igual desse jeito. Esse aqui é o Wallace, meu filho. Essa aqui, moreninha linda. É uma irmã do Marcelino, parte de pai. Esse aqui é o Clever. O Alisson, o Clever, a Jô e o Clever, que é meus filhos. Eu tenho que dar uma limpadinha aqui depois e aqui é 300 sair, borrifar, mas eu tenho que comprar um refil. Tá tão caro, minhas queridas, que eu não sei nem se eu vou dar conta de comprar agora. Então, eu ainda tenho que lavar meu banheiro. Eu tenho que. Aqui já tá prontinho, o cimento tá brilhando, igual vocês estão vendo.
E aqui, minhas queridas, eu tenho que terminar de limpar aqui. Aqui tem dois abençoadinhos, custosinhos, que está aqui, ó. Olha que gracinha. Esse tá aqui, tadinho, o tempo todo eu lavando a casa, esse fica aqui. Esse fica solto aqui na área. E os outros tem que dar mais arrumadinha aqui. Minhas queridas, olha o tanto de vazia que eu tenho que lavar. Mas esse mesmo, agora o sol tá quente. Tinha chovido muito. Aqui eu já lavei, tá vendo que a área tá brilhando? Graças a Deus eu consegui lavar a área já. Eu lavei a área primeiro, pra eles não ficarem na sujeira. Porque esses abençoadinhos, mija, caga que só. Então aqui também já arrumei, depois eu vou dar uma organizadinha aqui. Dá uma arrumadinha ali, roupa para passar, livro para guardar. Então é isso aí. Que eu já limpei tudo, a geladeira. Então, graças a Deus, já tá tudo aqui arrumado. Aí, minhas queridas, agora, como aqui já tá arrumado, aqui o balde aqui, ó. Vou acabar de enxugar aqui. Vou lavar as vazias. E aqui já tá tudo limpinho. O meu pano, minhas queridas, nem encardido não, porque esse pano é marrom mesmo, viu? Só que ele tá tão velhinho que eu tô precisando de comprar outro. Ó o brilho que dá na casinha, tá vendo? Ó, um brilho só, minha moranguinha. Então, tá tudo brilhando, ó. Ah, então, minhas queridas e meus queridos, já dei uma arrumadinha na casa já. Os trens já tá tudo arrumadinho, ó, vocês podem ver. E eu, igual eu falei, eu quero agradecer de novo cada um que fecha os vídeos comigo até o final. Eu fico muito feliz. Só tenho que agradecer primeiramente a Deus, depois vocês, pelo carinho, pra vocês gostar de me assistir meus vídeos até o final. Só que meu trabalho não terminou ainda. Eu vou acabar, vou lavar o banheiro agora. Mas igual eu falei para vocês antes, vou mostrar um pedacinho de cada. Então, agora eu quero mandar um beijinho no coração de todo mundo. Fica todo mundo com Deus e vocês moram no meu coração, viu? Eu não dou conta de responder todo mundo não, mas eu leio as mensagens. Então, agora a Catinha Chicozinha vai à luta. E até os próximos vídeos. Que Deus está me abençoando. E eu sei que Deus quer que eu continue meus vídeos com vocês. E até os próximos vídeos, se Deus quiser. E Deus há de querer e Deus quer. Porque Ele é minha fortaleza. Ele que me dá força. E vocês também para me seguir meus videozinhos, viu?